Beleza, mais um vídeo aqui no canal do Slime Top Smita. Faz tempo que eu não gravo um vídeo pra mim, que meu amigo viajou, sabe? Que ele comentou, ele viajou. Só amanhã vai ter vídeo no canal, velho. Sério, gente. Vai deixando seu like aí, se inscreve no canal, deixa seu joinha e simbora pro vídeo. Gente, hoje eu vou filmar aqui, ó, esse foi melhor, tá? Eu vou pegar minha slime, comprei um slime. Fica esperando aí, galera. Eles atropelaram mesas e armários pelo caminho, provocando destruição de móveis e instrumentos musicais. Os jovens causaram danos de quase R$5.000. A polícia divulgou as imagens e pede ajuda para tentar identificar o grupo. Os jovens são alvos, né? E também nos Estados Unidos, uma cadela deu à luz uma quantidade de filhotes surpreendentes. Galera, cheguei. Fala, eu tenho uma massinha modelar. Olha aqui. Super massa. Vocês estão assistindo, né, galera? E uma slime muito bonita, né? Então ela falou e fui.